بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب من لم يتطوع في السفر دبر الصلاة وقبلها وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمرو بن محمد أن حفص بن عاصم قال سافر ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم فقال صحبت النبي صلى الله عليه وسلم فلم يسبح في السفر وقال الله جل ذكره لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عيسى بن حفص بن عاصم قال حدثني أبي أنه سمع ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم يقول صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان لا يزيد في السفر على ركعتين وأبا بكر وعمر وعثمان كذلك رضي الله عنهم باب من تطوع في السفر في غير دبر الصلوات وقبلها وركع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتي الفجر في السفر وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن عمرو عن ابن أبي ليلى قال ما أخبرنا أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم صلى الضحى غير أم هاني ذكرت أن النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة اغتسل في بيتها فصلى ثمان ركعات فما رأيته صلى صلاة أخف منها غير أنه يتم الركوع والسجود وقال الليث حدثني يونس عن ابن شهاب قال حدثني عبد الله بن عمر أن أباه أخبره أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم صلى السبحة بالليل في السفر على ظهر راحلته حيث توجهت به وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح على ظهر راحلته حيث كان وجهه يومي برأسه وكان ابن عمر يفعله. Caríssimos irmãos, hoje vamos dar mais uma vez continuidade ao tema que vínhamos abordando relacionado ao Salat do Viajante. Falamos nas lições anteriores onde tinha a ver com a redução dos rakats no salat obrigatório. Todo salat de 4 rakats reduzido para 2 rakats. E outro aspecto que nós demos por iniciado, que deixamos para melhor abordagem a posterior, era relacionado ao salat facultativo estando montado na viagem. Falamos, ou o hadith falou-nos, relacionado à prática do profeta sallallahu alaihi wasallam, que ele fazia os salats facultativos na viagem, estando montado, e o qibla era a direção que o animal se dirigia. Nós falamos também a permissibilidade do indivíduo fazer isso hoje, estando em viagem, fazendo salat facultativo, não existe nenhum problema. Portanto, temos aqui como base legal a prática do profeta sallallahu alaihi wasallam. O hadith que vamos mencionar hoje é relacionado a salats facultativos, sendo sunnat antes de um salat obrigatório, assim como os sunnat depois do salat obrigatório, estando em viagem. Se isso poderá se fazer ou não, qual é a base que nos indica ou nos guia, nos direciona relacionado aos salats facultativos. Estou a falar sunnat antes de Fajr, sunnat antes de Dhuhr, depois de Dhuhr, antes de Asr,
antes de Maghrib, depois de Maghrib, antes de Isha e depois de Isha, assim como os salatos Witr. Portanto, este é o capítulo que o Imam Bukhari nos traz. مَنْ لَمْ يَتَطَوَعْ فِي السَّفَرْ دُبُرَ الصَّلَوَاتِ وَقَبْلَهَا. O capítulo relacionado à não existência do salat facultativo, ou quem acha opinião que defende, ou a posição que se defende relacionado à não prática do sunnah antes e depois dos salatos obrigatórios. Portanto, o hadith vai deixar a coisa mais clara. O hadith é narrado por Hafs bin Asim. Ele diz que Ibn Umar radiallahu anhuma disse: Sahibtu Nabiya sallallahu alaihi wasallam, eu estive na companhia do profeta sallallahu alaihi wasallam, falam arahu yusabbihu fi safar. Eu nunca vi o profeta sallallahu alaihi wasallam fazendo salat facultativo na viagem. Nunca vi o profeta fazendo salat facultativo na viagem. E ele diz: é suficiente. Wa qala jalla dhikru, ele diz, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vocês têm na vida ou no exemplo do mensageiro de Allah um excelente exemplo. Nós temos o profeta sallallahu alaihi wasallam como exemplo. Vamos partir deste hadith antes de chegarmos no ayah. Abdullah bin Umar está dizendo que nunca viu o profeta sallallahu alaihi wasallam fazendo salat facultativo na viagem. O que vocês acham? O profeta fez ou não fez salat facultativo na viagem? Fez. Quando? Qual é o hadith? Ele diz que fez. Isto é uma aula. Quero ver a percepção, o alcance. O hadith do Bukhari, não é? Temos partido deste princípio. Do Bukhari é o livro, o hadith mais autêntico, livro de hadith mais autêntico depois, não é, do Coran. Está aqui Abdullah bin Umar a dizer que eu estive na companhia do profeta sallallahu alaihi wasallam e nunca vi o profeta fazendo salat facultativo na viagem. E ainda trouxe o versículo do Coran a dizer: tendes um melhor exemplo, que é o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta fez facultativo na viagem ou não fez? Primeiro, a pergunta que eu coloco: pode-se fazer facultativo na viagem ou não? Ele está dizendo: eu nunca vi o profeta fazer, o profeta nunca fez, não é? Nunca via fazer. E ele diz: o exemplo que nós temos, versículo do Coran, é profeta melhor exemplo. Ele não fez facultativo na viagem. Tem versículo do Coran, Surat Ahzab, Allah está dizendo: melhor exemplo é o profeta. Nós temos que seguir o profeta. Este versículo tem este propósito, que temos que seguir o profeta. Temos aqui um hadith onde o profeta sallallahu alaihi wasallam viu algumas pessoas a fazerem salat após salat obrigatório. Então o profeta perguntou: mas não haulai, o que é que eles estão a fazer? Então foi-lhe dito: e o sabbahun, estão a fazer sunnah. Ele diz, o profeta respondeu: lau kuntu musabbahan la atmamtu, se tivesse que fazer sunnah, eu ia completar. Em vez de fazer dois, fazia quatro. Vocês não estão a perceber uma coisa? Eu comecei aqui o capítulo. O capítulo que eu comecei é: مَنْ لَمْ يَتَطَوَّعْ فِي السَّفَرْ دُبْرَ الصَّلَوَاتِ وَقَبْلَهَا. Salats facultativos após salat obrigatório e antes do salat obrigatório. Quantas vezes passamos aqui o hadith a falar que o profeta fez salat facultativo na viagem, montando, e o Qibla era a direção que ele estava a seguir? Falamos facultativo, e no dois hadiths, um dos hadiths, quando o profeta fez witr também, montado. No outro hadith diz que ele fez facultativo, quando quis fazer witr, ele desceu e fez witr na terra. Dois hadiths que nós mencionamos e nós explicamos. Um diz que uma das explicações é a permissibilidade de fazer o witr estando montado, e nós temos aqui a opinião de Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa diz que o witr tem que ser feito na terra, no chão, e não montado. E a segunda prática que o hadith menciona, e o narrador é Abdullah bin Umar, ele diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez o witr montado, sim, mas depois ele também desceu. Então, essas duas narrações diz o narrador, Abdullah bin Umar também fez isso,
porque ele é desta posição, o profeta é excelente exemplo. Ele também fez isso. E o narrador contrariou aquilo que ele próprio narrou. Esse é o primeiro aspecto. Então, Imam Abu Hanifa diz, a primeira ação foi abrogada com a segunda. O profeta fez montado. Quando ele desce para fazer o iter na terra, abroga um ato. Outros ulamais são da opinião que não. Por quê? Porque não existe, não encontramos um texto a abrogar, que não se pode fazer. Era nesse sentido. Portanto, estamos aqui a falar de facultativo. O profeta fez, sim, facultativo na viagem. Fez. Mas não facultativo depois de falar. Fez na viagem, no decurso da viagem, salat facultativo, por exemplo, vamos encontrar aqui um hadith de Mihani a falar na conquista de Meca. O profeta sallallahu alaihi wasallam fez 8 rakat, salat duha. Salat duha é salat facultativo. Então, nós iremos já mencionar este hadith, mas estamos ainda neste primeiro. Eu queria ver se vocês estão aqui para reter a coisa, porque aqui Thawab ganha-se muito, não é? Ganha-se muito thawab, mas eu tenho dito, isso é automático, thawab. Tem que fazer diferença, reter. Imam Shafi dizia, não é? Imam Shafi, um outro alim, lembra? Nós temos que prender o conhecimento com caneta. Naquele tempo, Imam Shafi era aquele grande alim que pegava livro, ler, era suficiente para ele memorizar. Mesmo assim, ele diz, nós temos que escrever para manter alguma coisa. Mas, Allah, vocês estão num nível mais, não é? Que com um escutar só... Não é? Já estamos mais, não é? Não podemos aqui menosprezar a vossa capacidade. Mashallah, barakallah, ficam. Portanto, há interpretação aqui que de facto nós vamos encontrar várias posições, não é? Várias posições de várias doutrinas, podemos assim dizer. Assim como não encontramos uma das posições, não encontramos um texto a proibir. Então, uns dizem que não existe nenhum problema em fazer. Mas a maioria é que não está instituído. Se o profeta sallallahu alaihi wasallam não fez sunnah depois do salat obrigatório, atenção, sunnah, não é? Aquele sunnah mu'akkada, não é? Após o salat obrigatório, o profeta não fez na viagem, mas fez como salat duha, por exemplo. Fez salat qiyamul layl, né? Na viagem, à noite, fazer salat que não está ligado com o farz. Que não está ligado com o farz. Este tipo de salat também o profeta sallallahu alaihi wasallam fez e nós vamos encontrar, né, este caso prático, né, da viagem do profeta em vários momentos. Abdullah bin Umar, vários outros sahabas relatam hadiths desta natureza. Portanto, este aqui é o primeiro passo que temos aqui a dizer. Nesta parte, segunda parte, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنًا, onde ele diz que tendes para vós, né, no profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, um excelente exemplo. Portanto, de facto que este versículo é um dos grandes versículos que nós temos, né, em termos de seguir o profeta sallallahu alaihi wasallam. A prática do profeta sallallahu alaihi wasallam. Por isso que Abdullah bin Umar menciona, qualquer outro queira defender aqui a sunnah, não é? A prática, método de vida do profeta sallallahu alaihi wasallam, este versículo, não é? É fundamental para defender este princípio. Portanto, o hadith seguinte que Imam Bukhari rahimahullah menciona também tem a ver com o tema que estamos aqui a abordar. O hadith que é narrado por Asim. Ele diz que eu fui informado o meu pai, que ouviu Ibn Umar radiallahu anhu dizendo, eu estive na companhia do profeta sallallahu alaihi wasallam, fakana la yazidu fi safar ala rak'atayn. O profeta sallallahu alaihi wasallam na viagem não acrescentava, não aumentava, não fazia mais do que 2 rakat, wa Abu Bakr, wa Umar, wa Uthman kadhalik radiallahu anhum. O profeta sallallahu alaihi wasallam fazia isso, Abu Bakr, Umar, Uthman, radiallahu anhu, faziam somente estes 2 rakats, não aumentavam para além destes 2 rakats. Portanto, dissemos aqui, não é, que existem de facto algumas posições
alguns doutrinários, né, alguns ulama, que dizem que pode-se fazer, outros proíbem terminantemente, não se pode fazer, porque Abdullah bin Umar está aqui a dizer, existem outros que dão essa abertura, considerando como um salat facultativo, porque encontramos outros momentos onde o profeta sallallahu alaihi wasallam fez algum salat facultativo, mas a posição da maioria é de não existência, não é, de sunnah facultativo imediatamente, ou sunnah após salat obrigatório, após salatul dhuhr, por exemplo, após salatul maghrib, após salatul isha, sunnat, o profeta sallallahu alaihi wasallam não fez. Mas o Imam Bukhari, no capítulo seguinte, traz ta'liqan, não como hadith, mas sim, este é um hadith que existe, mas não estava em conformidade das condições do Bukhari, talvez, ele menciona isso aqui, ta'liq, wa raka'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam raka'atay al-fajr fi safar. Ele diz que o profeta fez 2 rakats antes do Fajr, não é? Rakat al-Fajr fi safar, não é? Na viagem. Portanto, o hadith que o Imam Bukhari traz aqui é narrado por Amr bin Abi Layla. An Abi Layla qala ma akhbarana ahadun annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam salla ad-duha ghayra ummihani. Ninguém informou-nos acerca de ter visto o profeta sallallahu alaihi wasallam a fazer salat duha. Não é salat duha, é aquele salat que se faz após o sol já se ter elevado. Quer dizer, a única pessoa que fez esta menção, que relatou um hadith de natureza, é Ummihani. E ela diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam, no dia de conquista de Mecca, tomou banho na casa dela, do Mihani, fassalla 8 rakaat. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam fez 8 rakaat na casa do Mihani. Fama ra'aytuhu salla salatan akhaffa minha. Eu nunca vi o profeta sallallahu alaihi wasallam ter feito salá, não é? Akhaffa aqui, um salá bem rápido. O profeta fez um salá bem rápido, mas o que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia perfeitamente? Este mesmo salá que era rápido, ghayra annahu yutimmu ar-ruku' was-sujud. Neste salat rápido, o profeta fazia o ruku' e o sajida perfeitamente. É um salat rápido, sim, mas o ruku' e o sajida sempre deve ser feito bem. Não é rápido tudo, está a fazer aqui as corridas e a pessoa não faz bem o seu ruku', qiyam, sajida, é salat, não tem nenhum valor. Como nós já mencionamos aqui no hadith de Khalad bin Rafi, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam viu aquele indivíduo no masjid, entrou, fez salat e bem rápido, depois foi cumprimentar o profeta sallallahu alaihi wasallam, o profeta disse, salli fa innaka lam tusalli, faça salat, porque tu não fizeste salat. 3 vezes ele fez desta maneira, ao ponto dele dizer ao profeta, ensina-me. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, quando você for a fazer salat, não é? Fakabir, faça takbir, thumma qara ma tayassara maka min al-Qur'an, depois recita aquilo que te for fácil no que diz respeito ao Qur'an, thumma raka' hatta tatma'inna raki'a, faça ruku' até estiveres tranquilo no ruku', fazer o ruku' perfeitamente, thumma rafa' hatta ta'tadila qa'ima, seguida levante a cabeça até estiveres completamente ereto, não é? Completamente em pé e com toda tranquilidade, thumma sujud hatta tatma'inna sajida, pois faça o sajida até estiveres tranquilo no sajida. É o que o Mihani está aqui a narrar neste hadith, não é? Que o profeta fez um salat rápido, mas este salat rápido era feito de forma que o ruku e o sajida era perfeito. Sempre que se fala de um salat ser rápido, um salat breve, como o hadith também fala de sunnat al-fajr. Sunnat al-fajr não pode ser um sunnat com a recitação longa. O sunnah, né? O método sunnah, deste sunnah, é recitar o surat curto e também ser breve. O hadith diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam também fazia este sunnah de forma breve, mas o ruku e o sajida, ou a cada parte do salat, foi feito em conformidade àquilo que o Sharia nos exige, ou como este o exemplo que Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos transmitiu. Portanto, o outro hadith que o Imam Bukhari traz é narrado por Abdullah bin Amr. Abdullah bin Umar
Ele diz que o seu pai informou-lhe que viu o profeta sallallahu alaihi wasallam salla as-subhata bil-layl fi safar hatta ala dhahri rahilatihi haythu tawajjahat bih. Não podemos confundir, não é? O hadith, outra vez, o Bukhari traz aqui para mais uma vez nos recordar, não confundirmos. Abdullah bin Umar está a narrar que ouviu do seu pai a dizer que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez salat facultativo à noite na viagem. Sim, fez. Como é que fez? Onde é que fez? Ala dhahri rahilatihi, sobre a sua montada, haythu tawajjahat bihi, na direção em que o animal se dirigia. Não é? Mais uma vez, Bukhari aqui menciona. E o terceiro hadith, o último para a nossa aula de hoje, que o Imam Bukhari traz, é narrado outra vez por Ibn Umar radiyallahu anhu, que o profeta sallallahu alaihi wasallam كان يسبح على ظهر راحلته حيث كان وجهه يومي براسه وكان ابن عمر يفعله. Tendo em conta esta prática do hadith anterior, o ruku e o sajda era feito por gesto. Nós mencionamos nos hadiths anteriores que o profeta não colocava a sua testa sobre o animal, mas sim fazia um gesto. No outro hadith falamos que o ruku, ou por outra, o sajda era mais inclinado. O profeta inclinava mais no sajda, não é? Comparando com o inclinar do ruku. Portanto, era dessa forma que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia os seus falados facultativos na viagem, não é? E temos, como Abdullah bin Umar menciona-nos, um exemplo excelente do profeta sallallahu alaihi wasallam no que diz respeito ao seguimento das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala de todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.